Manda o link da live depois no. É o que é Twitch? É o quê? Eu. Manda no WhatsApp pra mim poder seguir. Bem rápido, garoto. Tem a Twitch não, agora assistindo a Twitch. No YouTube eu sou inscrito já. Ah não, sou não. Tá meio ruim o áudio. Oi, tudo. Nossa, o áudio tá saindo picotado lá no YouTube, pelo menos no meu telefone. Manda a Twitch pra mim. A gente faz live nos dois ao mesmo tempo? Como é que tu faz pra dar atenção pros dois chats? É, só se for atenção mesmo. Não, tipo assim, se bombar, como é que tu vai dar atenção pros dois chats? Se bomba, é, hoje não bombou, tipo... Uma hora bomba, mano, calma. Tudo tem seu tempo. O áudio tá ficando muito nas duas plataformas. Você tá ouvindo normal? Tá ficando muito. Tá. Aqui no Xbox tá normal. Tô falando na live. O áudio da live. Tá, Alex, te ajuda ali. Tá leve. Tipo, tremendo. É, tá. Ah, descobri. Como é que você saca a granada que já tá na escolhida na mão lá? Escolhe aí. Segura.
Certo, não. Tô contigo. Eu tô atrasado. Se virar aí pra direita aí é melhor. Vamos ver o curso. Vamos ver como vai estar. Não correu já pelo carro. Tá indo. Outra pra esquerda, só um cagão. Vem pra esquerda. Ele pensou que eu ia regar ele. Era muito atrasado, o outro já tá no chão. Apagar esse Já tá engano. com a. Não, tá tranquilo. Agora. Viramos, cara. Em A. Tem M4 aqui, com munição e. Nossa, acabou que viramos, cara. Pô, por que tu foi cair aí? Aí deu mole. Pra ele pra ir. Ah, já tá armado, cara. Cara, já, pô, cara. O Ben já tá ficando cheio. Tinha uma pistola escondida. Deixa cara. Aqui pra frente. Toma. Como é que eu jogo arma fora agora? Fudeu. Não sei. Segura. A minha também, só tem 9 no pente. 5 no amigo veio. Tudo nada, fui. Sobrou 2. Vou tirar lá. Tem cara pra você fazer colete que eu tô gostando. Tá bom. Usei um pente. Ainda bem que eu tinha uma cura. Ó, a mão tá boa, hein. Do então que eu vou botar aqui não.
Ei. Tô te ouvindo baixo, mas ouvindo. Importante. Só você fala mais perto do fone que tá de boa, mano. Show então. Aqui na. Pera aí. Não. Tem muita bala de 5-5 aqui. Eu quero sair. Carro aqui não. Ué, o. Ah, não, ainda tem um lá atrás. É, o doido tinha pegado. Edson quer outra. Ih, Alex, você estou na partida. Tá pra cá, o tiro, ele matou o cara pra cá, o 230. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Ah, não, vou ter que falar com ele, vou ter que falar com ele. Vire bem, mas vou até trocar. Ah, vamos jogar a sério essa porra. Vem. Calma, eu tô mandando mensagem. Aí, eu tô vendo o cara ali, deve ser eles. Calma aí, marca. É de Toninho. Vamos pra onde? No posto? Sorry, não sei onde é que foi. Provavelmente vai ali, pro outro lado do posto aqui. Oi, Ah, ele vou lá. sabe, ele sabe, ele sabe que vai estar na partida. Ótimo, um cara subindo ali. Defina ali. Ali marcado, estúpido. Oi, é eles então. Sem nada não? Um cara só? Tá correndo na tua direção, tá? Tá vindo pra cá? Carro! Ai, ai. O maluco me atropelou, eu tô vivo ainda, como eu não sei. Acontece. Sei que eu tô preso aqui. É mais um cara. Eu não tenho cura, Tem você tá cara vendo ali? aqui. Não sei, velho. Tem, atirou aqui em cima de mim. Calma aí que eu tô indo. Consigo subir, se ele me ver, ele me mata. Eu tô aqui, caralho. Não tem ninguém, porra. Olha aqui em cima de mim, tem? Eu não tô aqui, eu sou cego. Foi você que atirou de mim? Não, eu tô com a mini, mas não atirei, não. Não, atiraram de mim aqui em cima de mim. Sobe, cara. Não tem ninguém. Tentando. Eu acho que tem cara posto. Acho que tem cara posto. O cara que atirou que tu ouviu, acho que o loot dele tá ali no chão, ó. Bebida aqui. Pô, não tenho cura nenhuma, só tenho bandagem, mano. Pega aqui, tem um kit de bandagem com as bebidas. Estendido.
caro, Carro. em bicicleta, tira dois aqui. Onde o carro parou? Parou aqui na garagem. Ah, eu vi. Carros não saem dali mais. Eu vi. Nossa, por isso que eu não consigo pegar mais nada. Dá um cobre aí que eu vou no loot de novo. Cuidado que eles estão postos, hein? Tô com medo da gente levar a costa. Caraca, a gente vai ter que ir pra lá. Quer mesmo um conselho? Eu não quero perder essa partida, mano. Vem comigo. Água? Mano, não tem jeito. Eu não quero perder a partida. Eu quero bater de frente com eles. Não dá pra subir ali na areia da frente. Dá a volta ali e a gente sobe pela ponte. Não dá pra subir aqui antes da ponte. Não, vou subir na ponte. Dá a volta ali. Vai subir antes ou depois? Vou subir depois do farol, na ponte que eu vou subir. Ah, lá do outro lado, você tá falando. É. Atravessar então tudo. Isso. Certeza que eles vão estar marcando ponte, viu? Eu tô achando que eles estão lá. Quero muito tiro pra esse lado, hein? Mano, mandei logo o papo reto. Falei, brother, não é segredo nenhum onde eu estou. Daniel, não sei o Ah, não, quê. foi os caras da costa. Aí. Em tu, Renan? As caras ali. Tá bem ali onde é que a gente tá, a dupla. Olha pra trás, você Tô viu? olhando. Não consigo enxergar nada. A gente demora mais um tempinho, amigueta, a gente pegar, velho. Vai atravessar, né? Tudo não? Aqui tá na areia, já fica. Ah, tu já caiu lá do outro lado? O direito até aqui. É. Já tem gente atravessando. Então vambora então. Preciso de um barco ali, longe pra caramba. Não, por baixo mesmo. Ponte. É, marcando ponte. É esse Daniel, eu acho. Olha que ele não morra, né? Pelo que eu conheço desses caras, eles devem ter vindo por Milta. Entendeu? Parece que gosta muito de cair em Milta. Ah, mas será que eles já foram direto? Já. Esse é cagão pra caralho. Isso não, pô. Não, cagão que eu falo de gostar safe, entendeu? Tá ligado? Os caras jogam mesmo. Ó, tá de mochilão. What the fuck? Tá luteando aqui, sei. Bora pegar a ponta de safe.
Tem uma moto aqui atrás, tá? Um bug aí na frente. Bug? Na estrada ali, na frente. Na direita ali. Não, que é o que me pegou. Que nem a ver. Cara lá, uma dupla lá, eu acho que é eles, hein? Eu acho que é eles, hein? Eu acho que é eles, hein? Ah, não vou, né? Eu acho que é. Acho que é eles. Pelo bagulho, eu acho que é eles. Aí dá ali pra. Não, calma, calma. Vai bater 30 segundos. É o Alex com aquela laranja dele. É o Alex com aquela laranja. O que atirou? Carro, cara. Pega a bebida pra lá e vai. E vai mesmo, pra onde? Ah, mano. Tu quiser atirar nos caras? Dei muita bala no carro, mano. Spray retinho. Pena que não pegou nada no cara. Só pegou no carro. Ah, o cara aqui, mano. Atrás da pedra. Cheirando. Alex, devolvido. Aí é ele que tá por ali. Esse HE aí também. Ai. Querendo que não ligue tanto, mas é. Boa! Cai direto. Não. Bom, tomei aqui, mataram. Vamos voltar, tá? Pera aí. Ah, você que sabe, se quiser ficar aí. Querer não. Tá, quando eu ligo o modo ruteador, rapaz, esquece. Pode estar atrás cheirando o que for, padre. Cara, com todas as vantagens do mundo, não é aberto, mano. A gente tem nem 30 balas pra matar o cara. Pera, o cara da casa, né? Tá, vou ver a mensagem do Alex. E Alex morreu. Ixi. O Edson morreu? Não sei, mano. Furando o pneu, você viu outro cara. Tô furando o pneu. Mano, abre direito, tá ligado? Até onde der. Vai vir gente na nossa costas, tá? Tem quase um procedimento. Já tem cara na nossa frente também. Show. Mano, sabe o que tu tem que passar a jogar mais? Com flash, mano, concussão. O que deixou o maluco ali, mas... como vítima ali, ele tava como, tipo, ameaça, tá ligado? Mas rapidinho eu botei recuado. Eu flechei ele, consegui matar, ele ficou fudido, acho que tá lá em cima. 165.
Aí, ó. Pra tudo que eu não vejo ninguém, mano. Esse que me deixa mais. Tentar ver esse cara da ponte. Não posso tomar desse daí. Tá cada dois, hein? Vejo um cara lá no Cara. topo. 120. A bala tá comendo na ponte. Cara aqui no gás. Tem mais você, minha. Tá foi já. Errou, você. Peguei um, outro tá. Outro conseguiu sair do gás. Tem um cara do chip que tá marcado em cima do morro. Vambora? Vem pra cá. Tô indo. A casão 3x compensado. Esquece, a bicha nem mexe. Parece até que eu tô de hacker. Mas a gente tem que ganhar aqui esse morro do Jeep ali, hein? Esse da frente é. Bora tentar. Tem gente ali, tem gente ali, tem gente lá. Volta, volta, tá durinho lá, tá durinho lá. Tem, tem gente aí. Falei. Caralho. Porra, não me faz ver. Também falei, mas quando você falou, achei que você ia roxar lá. Eu não vi, não, os caras não. Bom. Tirou só em mim. Vamos. Vou pegar o carro, tá? Tirando meu parceiro. Tem que ser bicho solto, vambora. Vem comigo, tá indo pra onde, cara? Vem, aqui é couve, pô. Bora, Diego, bora, Diego. A porra vai ser questão. Vai ser questão de honra, caralho. Nós vamos ganhar esse caralho. Tem cara na cidade. É, cara, isso aqui é o lugar. Vamos rodeando e parar no mesmo lugar até bater. É lá, cara. Cara que você vai. Perdi o controle do carro, fudeu. Ah, bom mesmo. Peguei, peguei, peguei. Tchau, tá na merda, tá na merda. Aí, tem cara aí em cima também. Ah, eu vou fazer o quê? Para aqui, man. Foda-se. Ai, foi muito pra cima dos caras. Cara, não, eu quero ver minha câmera da morte, quero ver minha câmera da morte, porque eu tava no meio do bagulho. Não tinha como o nego me acertar. Vamos lá, vamos ver. Tinha um cara mais embaixo. Então, vamos ver. Porra, jogamos pra caralho, ficamos pra qual a colocação? Sei, acho que décimo primeiro. Olha eles aqui. Ih, o Matri tá lá. Pronto.
Que foda. Tá jogando Será que Miramar. os caras. É. Nada com. Parece que deu sorte que ele. O dele não tira na cara, né? Aí eu caí. Porra, meu irmão. Vai dar o olho do seu cu, vai. Aí, ó. Hernani, pegar um pouquinho de coca aqui e apertar um baseado. Aguenta aí. Só nós mesmo, duplão. Banheiro. Para de latir dentro de casa. Calma, deixa eu apertar mais a gente rápido. Caralho, quer me deixar puto, seu baseado tá com muita semente. Vai tomar no cu.
Quase botando trilho só pra pegar ele. Só que o nosso quase não é trilho, né? Acho que vai. Se fosse uma zona, dava pra botar trilho. Não, mas eles estão trilho lá, pô. Oi. Uma fora que vai ser duplo versus squad, né? Apesar que você tá jogando um hoje, então. Porra, tu. Meu sonho. Jogou nada! Porra, foi mal. Jogar uma rank. Agora a gente vai achar essa. O quê? E aquele jogo mesmo que tu falou mesmo, qual era aquele jogo? Todo mundo tava esperando aí. Sete, não sei o que é o nome do jogo. É 157. Disponível para Xbox? Vai, o Alex falou que vai sair, né? Pra mim era o Rio. Certeza não. Pra mim era o Rio que vocês estavam falando. Não é isso. Depois você vai no YouTube, se pesquisa aí 157. Isso. Ocorre aqui no Brasil. Tinha um que era pra PC, que era Rio. O nome do jogo. Abreviação do nome. Mas eu não sei se era pra Xbox não, tinha as favelas do Rio de Janeiro todinho. É, esse vai ter também, mas. Rio. Por favor. É 171, é 157. Falei que não sei que sete, eu falei. Eu falei. 57, troquei as bolas todas. Se tu for tá camarada, ou talvez tu pega o negócio se não tiver. Só assistir o pessoal jogar. Tipo GTA, maluco. Tá.
Né? Eu... Uma coisa, por favor. Olha, não, pô. Vai estar marcado lá teu pinga lá, prisão. Ah, Por isso que eu marquei antes ali, pra poder cair antes. A gente fez uma ponte. É, foi na hora que foi pra uma dança lá. Dois caras desligados ali na direita, na esquerda. E um tá Você seguindo o outro ali. Pega essas primeiras casas aí que você vai pegar esses dois aí no ar. Acho que eu tô tão bom assim. Mas se quiser pôr a mão na VSS. Ah, não, aí eu. Sabe o que o cara vai fazer, cara? Ele vai pegar o barco. Se eu pega essa casinha aqui, eu não se eu sei. Fosse tu pegava o barco, dá pra tu pegar o barco não? É, ele vai pegar o barco. Tem barco aqui. O cara vai cair aqui. Não foi no barco, não. Parece que tá desligado. Não tem uma arma no chão. Os caras. Mico. Tô indo. Puta, acho que tá desligado o outro. Foi de ralo. Olha esse carelo aqui. Vamos pegar esse barco aqui na prisão? Capa 2 aqui, mano. Vamos desviar lá por causa do tempo, mano. Lá onde você falou? Prisão, no teu ping. Depois a gente vem pra cá, porque tá perto da beira da safe. Tô indo pro barco, hein? Barco tá aí? Tá. Eu não vi, não. Raridade, barco meio da mata. Esse cara é doido demais, caiu super atrasado. Eu pensei dele pegar o barco. Não, eu tô vendo um barco, mas tá lá do outro lado. Vem, homem, aqui, homem. Pô, tu acha que eu sou doido? Já por aqui, mas é um arlão. Isso não vai dar safari. Ah, lá deve ter veículo. Tem ninguém pra esse lado também, não? Não, vem não. Quer ir prisão ou quer ir no ping? Tô pensando duas vezes aqui. Tô com uma escarela e com uma mini já. Tô com uma AKM com um tempo só. Não, Winchester.
Gasolina não vai dar pra chegar lá, não. Vem virar sobrante, dá uma luta. A gente ia até chegar lá, mas não ia dar tempo do tirar. Sem querer. É negro isso? Até. Ei. Porra, não acho munição, não acho mira. Mamãe. Porra, tá me fodendo. Eu tô. Ainda bem que a gente tá perto da safe, né? Basicamente. Mano, joga com uma concussão, mano. Uma flash. Não vai se arrepender. Eu tive vez em quando eu jogo, até peguei aqui. Ah. Boa. Quatro aqui. Achei melhor com a tira aqui. Falta só munição, velho. Essa é a minha R aqui, só não tem munição. Não, tô de mini, tô de boa. Poxa, tá difícil de achar 5, imagine 7. 5,6 aqui tem. Que na puta, mano. Moleque, não achei um kit, moleque. Porra, tá ruimzão de achar kit, mano. São 15 bandagens e um birico. Achei um kit. Munição, coisa rara. E, certo. 5, 7 achei aqui agora, 30. Deixa eu ver. Tô de mochila 2, falta só um capa 2. Seja um capa? Não, é 2, é. Aqui é um kit. Você marcou a mochila 2? Não. O ventilador tem aqui nessa casa que eu saí. Eu tô do meu lado esquerdo aqui. Marcação, ele tem. Porra, VSS aqui no chão, tentador, hein. Porra, acho que eu vou pegar, hein. Pegar.
sabe? Não, Tá pega lá em então. cima. Pode pegar, tá aqui, ó. Tá aqui em cima. Não. E... Pode ficar de boa. Nove milímetros é fácil de achar. 90 de 762 aqui e 3x. Capa 2 ainda não vi, mano. Capa 2 aqui tem. Cadê a marca aí? Aqui tá no seu. Já pode marcar. Não sei onde tá, tô procurando. No segundo andar na marcação. Essa skinzinha maneira. Demais, Caramba. da É de hora. carro. Porra. Mano, se eu te falar que eu tenho um pente em cada arma, tá acreditando em mim? Você tá usando o quê? 5,6, velho. Caralho, tá muito ruim de Só munição. 5,6? Só 5,6 que eu tô usando. Caraca, eu te falei, eu te... eu acho que tinha 60. Mano, não vi um pente de Quer parar 5,56, aqui não. nessas casinhas da esquina? Ah, vamos lutear em algum lugar, vamos lutear na safe. É direto? Bora. Morri, pô. Caralho. Olha o carro, velho. Fiquei fudido aqui. Essa lombada aí tá muito estranha. Sempre foi. Direto? Aí, lá para no compound pra gente lutear. Arca aí, então. Pega a próxima esquerda. E? Próxima esquerda. E a esquerda? Ah, Na esquerda? era ali, né? No galpão, Galpão. Ah, pois é, eu tava indo pra lá. Ó, tá doido demais, gente. Sozinho, né? Se tem cara aqui. É. Cobaia. Tem que comer aqui. Quero. Só 30 mais ajuda. Pô, lógico. Tem 7 aqui. De quê? Cura? Também tô precário de cura. Achei que então. Obrigado, Deus. Achei um kit, obrigado, Deus. Achei uma seringa, obrigado, Deus. Tem armadura aqui. Já tem. Tem tudo, pelo menos. Tem munição.
5 mil tá nessa casa. Vixe, inimigo de pássaro é até pecado. 3x. 2. Toma aqui a 4. Oh, então, toma. Mas tá usando o quê? Na mini. Então Ah, quero. então fica, pô. Não, Nós então vamos toma achar aqui milho aí então. pra Toma aqui. frente, pô. Pode. Aqui, ó, dropei 3 pra tu. Tava nas caralho. Melhor que a 2. Vamos no carro só. Esse aqui mesmo, naquele outro. Vamos nesse mesmo. Marquei. Marcado já. Dois, três. Vamos no outro campão ali. Só três, acho mais oito. Muito bom. Promissor. Vou ficar com a dois, mano. Cara, aqui parece. Ah. Carro 98 aqui. É aqui em cima. Colete 3 aqui. Ficou o colete 3, cara. Pegar outro colete 3. Você já tá de colete 3 já? Safadinho. Bom, vou até o galpão aqui e vou voltar beirando essa aí, conforme dito.
Aí tu não queria jogar de arco e flecha, tá aqui, ó. Dá não. Esse cara tá bravo. Máquina de birico aqui. Sete carros. Bati. Ah, é pé mesmo. Meu ping tá alto hoje, tá 20. Ah, os dois caras caindo aqui agora, mano. Tô vendo, para aqui. Cara, em cima do bagulho. Vou largar a bala nele. Vou parar, vamos combater. Perdi minha. Olha, o cara morreu. Perdi minha. É 2x. Olha, amigo do cara deixou o cara morrer. Pô, o cara tava em cima do piado. Mataram o amigo dele. Tô sim, tô ouvindo sim, tá me ouvindo não? Tem um drop aqui na minha frente. Galpão? Não, tá na marcação. De uma mira melhor. Devia ter uma 15x ali. Vejo, não. Aonde? Não vejo, falei. Vamos ver se tem uma mira melhor pra mim aqui. Aquela mira só. Tá pegado. Tem compensador aqui, tá? Silenciador de quê? Compensador, compensador. Ah, sim. Então. Você, né? Não, não tá comigo não. Ó, tem um cara aqui que acho tá que duro. A dupla desse cara ainda tá aqui. Tem um cara aqui que tá duro. Tô puxando aqui pra ver se eu vejo os caras que tá nesse estilo doido. Eu vou puxar pra ele tomar ponto. Cuidado que tem um cara aqui solo, cara. Pinga pra mim, pelo amor de Deus, meu filho.
Descendo ali. Lá na B. Tá, tô na duas e não cai. Tem 24. O cara tomou duas, assim, esse cara se derrubou. Tem 24. Você pegou outro cara também? Não te ouvi. Não peguei não. Ele tá atrás da pedra lá. Mano, a gente tá abrindo muito, mano. Pega a cor. Aí, cara, que costa, Marcelo. 145. Tá abrindo a esquerda, nossa. Tomou uma. Mantém. Tentar dar a volta ah, nele. Tá, agora que eu vi o amigo dele. Te ajuda. Tô com um aqui. Papel uma kill aqui. Ah, meu. Para aí. Ah, você tá abrindo e eu não sei a localização dele. Só sei que tá aqui, é pra trás. Tá, bicho. Viu? Tomei daqui, foi daqui, daqui, daqui da frente. Tem cara costa aqui também. Eu sei. No way, no choice. Ficou primeiro que eu, hein? Só que o pai tá demais. Ah, tem que localizar esses caras que atirou aí. Calma, eu acho que tem uma mira melhor aqui pra mim. Ali já vejo. Não tem mira, velho. Parou pra lutear, não, filho da mãe. Ué, que é isso? Por que não? Eu não tenho mira, viado. Não, tô falando. Aqui, cara, comigo. Tô contigo, cara. Obrigado, te amo muito. Agora aqui, ó. Americano. O cara tá na. Não dá, velho. Ah, caiu, velho. Deu lag. Mentira, mentira, mentira. Verdade. Mentira. Voltou, voltou. Puta que pariu. Ou fechou pra nós. Tamo na boa. Tem visão do cara? Onde é que os caras tá aqui, né? Tem visão deles? Não, mas eu sei que eles estão aqui no galpão na nossa frente. Não tá no negativo aqui embaixo, então. Eu vi um aqui no galpão. Tá os dois. Bom, seja o que for, eles vão ter que vir pra cá. Cuidado com a esquerda aí, que eu vou ver a direita, hein. Será que é um contra o outro? É, é. Bora avançar então, vem, vem, beira, vem que é beira aqui, vem. Não, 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 vai. Sim, pra eles não avançar. Se eles avançarem, eles vão ter campo aberto. Sim. Pega ali o container ali, ó, a ponta do container esquerdo lá, ó. Passar aqui a bala, se passar aí a bala também. Vamos jogar certo. Vou bangar ele. Vinte segundos. Tô olhando à direita, tá? Aqui vem. Lá vai aí. Obrigado pela.
A Fresh não deixou ele me dar um hit, a Fresh, tá, acredito? É, eu mandei a primeira quase que acerta. A Puta caldo segunda pai, não velho. melhorou. Quando o pai mandar aí, tu vai. É óbvio que ele ia fazer isso, igual um doente. Saiu Não a. tinha alternativa. Se fecha pra ele aí, ele ia Fecha estar pra de tu, boa. tá estourar a cabeça dele, tá? Carzinha forte, hein? Tá forte, hein? Puxa logo. Amassou nessa partida, puta que pariu. Peninha Ah, dele. merecido. Porra, tava merecendo, a gente tava jogando bem, pô. Só sei quando o cara tá full 3, Não duas dá. balas de sniper não derruba. Não dá, não. Foi duas de snipe e uma de mini pra ele cair na cabeça, tá? Eu acho que uma bala minha foi capa. Não sei o que foi, acho que tem. Foi capa, foi pescoço, mas mesmo assim, você tá doido. Exatamente, dano é dano. Você tá de colete 2 ali e cai. Não vai vir não. Parou.
Exatamente o que eu tava falando. Marquei. Ping tá alto hoje. Tu lembra quanto eu jogava de ping? Eu esqueci. Quanto ping meu ping ficava, tu lembra? Ah, ficava uma cacetada boa. Quanto? Tu lembra? Eu não lembro não. Lembro não. Tá indo pra onde, Hernan? E tá errado? Não, tô brincando. Pegar a Kombi. Tem um carrinho lá na frente. Ah, tem um carro aqui. Tem um aqui, Cruze. Tem outra linha. Já linha. Não, estragar. Não, é assim. Descobri esse carro velho pegando minha Kombi turbinada. Como descobri do porreta, cara. Pronto pra voar! Pronto, senhor! Meu Deus! Bom, já me deparei de cara com ela, né? Então é com ela que eu vou jogar. Então é GG. Ela quer assim. Vem ali, se vê gente pra cá. Não, não vem não. Surgiu bochecha de snipes, tu vê aí. Já? Já tá com pau. VS Chat com sotaque, VS Chat. Em mina aqui. Máquina de birico nos dois igual a ponta. Longe, Pax. Muito. Caralho, não acha nada. Tá de VSS. Amiga. Só tô com uma arma até agora.
munição, hein? Eu tô ligando. Vamos tentar uma ranqueada na próxima. A gente acha alguma coisa. Talvez. Caraca, não vou achar nem mais. Achei um agora, Macaé. Porra, munição de SS abundante. Tem SKS aqui, ó. E aí, buscar. Tem punhadeira e tudo. Fazer um teste aqui. Porra, o sprayzinho dela. Rebentei a porta. Só um buraquinho que eu fiz, né? Se tu ver, tu vai ficar maluco. Já testou ela já, né? Não. Porra, que buraquinho pequenininho que eu fiz. Comente todo. Matei ninguém. Porra, é, peguei. Joga no arcade, cara. Testa lá no arcade. Nunca testou não no arcade? Não, testei não. Pode testar, pô. Qualquer arma do jogo tu pode testar no arcade. Seja do drop ou não. Marquei errado. Não viu não bochecha de sniper não? Não vi não. Tu quebrou? Capa 2 aqui já tá full, hein? Tô full 2 com mochila 3. AKM VSS. Aqui. Quero não brigar. E quando tu bota ela pra andar, né, pro lado, então aí mesmo tu vê que ela é boa mesmo. Ela vai retinha, pelo menos comigo, né?
Vai que vai. Pegar teu carro aqui e vou ralar. Valeu, Hernani. Panelinha da salvação. Tem uma já. Isso sim quer chegar em grande estilo. E bom dia aí. Adorei, eu tô aceitando. X aqui. Tá, não, já tá. Opa. Pegador aqui, soubesse. Eu quero bochecha só.
Tô com balão, tô com paraquedas. Caiu? Caiu. Não, tinha mutado aqui. Ah, tinha botado. Tô com paraquedas aqui. Você viu o tiro pra esse lado aí, né? Eu vi, eu vim pra cá por causa disso. Olha, raspou a testa. De onde que eu tô indo? Nem sei mais. Cara, uma panelada dessa na cara, quer pegar? Olha aqui, mano. Ó o boot. Saiu correndo como doido. Fosse pra ele tinha me marcado. Tem passos a mais. Os caras vão marcar, hein? Por isso que eu quis matar ele, por causa da VSS, silenciado, mas mesmo assim os caras vão marcar. Droga, porque ali, ó. Sozinho, ó. Ali, essa ideia ali. Ali, aqui. Aí atrás? Ali, olha lá. Nossa, se tivesse carro, dava pra ir. A pé, pô. Um punhadeiro aqui, tu queria? Tá ali dentro do coisa aí. Dropamos que estão aqui. Tá longe não. Cara, deve ter carro lá. Tentar chegar primeiro. Ah, lá na cidade tem carro. Eu digo esses caras que tá costa aí. Os Se carros do tiver cara voam carro, tudo. eu vou pegar primeiro. Um cara vindo aqui em 120. Dinossauro é bucho. Ai, Deixa ele chegar bem perto. Tá muito longe. Tá na direção da Casa Branca aqui. beijo. Deixa ele chegar mais perto. Tem gente aqui.
Dá um gás, bora. Vou comer o cu dele. Vamos dar uma volta aqui. Ele tá rezando, eu não tô vendo ele. O quê? Andando, mano. Nossa, tá louco, mano. Deixa eu pegar aqui. Granada e fui bom. É tchoro. Eu tô jogando com flash pra caralho. Tem 4 ou 5 flash, eu acho. Cara, na frente, atrás, do lado, comigo. Na frente, parece que é bot. Tô avançando aqui, comigo. Eu achei que você tava vindo aqui pros tiros. Tô olhando as costas, eu acho que tem gente atrás de mim. Que tem esse? Ah, acho que é aquele bootzinho que quer me tontear. Mano, vamos esquerda aqui, ó. Aí tá muito aberto. Muito aberto. Aquele campo ali não vai ficar safe, tenho certeza. Os caras costa. Cadê? Não, só ouvi eles atirando. Ah, tá. Mano, matei aquele boot com 5 balas, tu acredita? 5 balas no dorso. Acredito. Caralho, tá muito forte ela, velho. Adoro essa arma. Sempre gostei, a skin dela que eu tenho é maneiro pra caralho. Cuidado aí, tá sozinho, tá? Ah, achei a bochecha. É, M24 aqui. 6x aqui. Ah não, agora não. É tarde. É tarde. Vamos bem, hein? Espera bater pra gente ver o que está fazendo. Aí, tomou bem, não falei? Olha só, não falei que tinha costa? Eu falei. Eu sabia. Botezinho. Sabia que ele tava seguindo a gente. Aí, áudio verde, ó. Ele aqui, ó. Tá na tua mãe essa granada, filha da puta. Aí, encurta. Vocês vão ver o poder da minha VSS. Pô, tem uma moto ali, eu pensei que fosse um cara. Mano, vou pegar a ponta aqui, ó. Pole position. Tem 5 dupla ainda. Deixa
deixar essa porra toda aqui pra gente ficar tranquilo. Cara, nas casas tudo, sim. Essa casa close, eu não sei, mas pegar esse morro aqui, ó. Dá um drop aqui, rapaz. Cuidado, hein, cuidado, hein. Tá solo tu. Ah. Cara comigo. Agora segura. Não tem nem como. Não deixa ele te ver. Pegou? Tomou muito, não tá me vendo não, velho. Bombaram em mim. O cara e outro maluco. Divisão? Tem, tá na minha frente ele. Na direção dessa placa aqui. Faz fumaça. Tá vindo por baixo, tá com a granada. Um, dois, três e. Vai, vai. Caralho, na tua cara. Estourou na tua cara, GG. Granada. GG. Há um cara só, hein? Era um cara só. Certinho. Não tinha nem como correr. Não, ele não tinha o que fazer, não. A única coisa que aconteceu, tu demorou um pouco pra fazer a granada de fumaça, só isso. Mais tranquilo. Eu tava com a garena, nossa. Essa porra é mó furada. Esse bagulho de ficar com a. Ter que trocar com a granada que tu quer.